mais uma manutençãozinha aqui no HR. E não sei se vocês já estão ouvindo aí o barulhinho. Esse barulho é da correia, tá? Da correia do hidráulico, da direção hidráulica. Eu vou mostrar para vocês aqui uma soluçãozinha a curto prazo para você resolver esse problema desse barulho chato dessa correia. Vou te mostrar aqui, ó. Esse aqui é um pedaço de uma vela, tá bom? Eu já usei, ela já quebrou. Eu vou mostrar para vocês o resultado de passar a vela na correia. Essa é uma prática muito antiga. Eu lembro que meu pai fazia isso nas correias do caminhão dele, quando fazia barulho, e resolvia, mas era só por um tempo. Eu vou mostrar aqui para vocês aqui, ó. É meio perigoso isso que eu vou fazer, então é bom vocês não fazerem. Só olhar. Vai ouvindo o barulho que vai mudando aí, ó. Olha. É incrível, o barulho já some, ó. Sumiu o barulho da correia. Você tá ouvindo só o barulho do motor. Ok? Só com a vela aqui, ó. Mas só que essa solução, ela dura pouco, tá? Se eu continuar rodando com esse carro, hoje ainda ela volta a fazer barulho. Mas aí já deu pra eu saber que o problema tá na correia, entendeu? O meu medo era que fosse problema no rolamento aqui e tal. Aí o que aconteceu? Eu já comprei aqui, ó, uma correia nova para fazer a substituição. Essa correia eu comprei aqui na loja aqui em Brasília, na Comando, a maior rede de autopeças aqui dessa região, Brasília, Distrito Federal, tá bom? Pessoal da Comando aí, hein? Vamos aqui patrocinar o canal aí, beleza? Vamos conversar a respeito. Então vamos lá, pessoal, vou fazer essa manutenção aqui, vocês vão acompanhar o processo aqui passo a passo, ok? Vou desligar aqui o carro para começar o trabalho. Eu vou pegar as chaves aqui que eu vou utilizar para esse procedimento. Eu já sei de cara que eu vou usar uma chave 12, tá? Que eu já mexi nessa peça aqui, nessa polia. Então eu vou pegar a chave 12 que eu tenho aqui para começar aqui a folgar aqui a bomba. Esse procedimento é o seguinte, ó. Você tem que inserir aqui uma chave bem dentro do buraco aqui da polia, tá? Você vai girar a polia, vai coincidir o buraco da polia com um parafuso que tem bem aqui dentro. Então você folga ele e aí você empurra aqui o corpo da bomba para frente, aí a correia fica folgada, tá bom? Vou pegar as ferramentas ali, só um minuto. Pessoal, então para você fazer aquilo que eu te falei, ó, essa peça aqui, ó, aqui tem um parafuso aqui, ó, do outro lado aqui, a cabeça aqui dele, ele prende aqui. Então para você ter acesso a esse parafuso aqui, você vai ter que girar a polia, tá? Para que o buraquinho aqui coincida lá. E para você girar a polia, você já pode começar aqui usando uma chave 19, tá? 19 milímetros aqui, ó. Aí você coloca ela aqui, aí você vai girando a polia, ok? Então, aqui já dá pra... Cadê a polia? Aqui, ó. Aqui eu acho que você já vai conseguir ter acesso aqui ao parafuso, ok? Vamos ver aqui se a chave L vai entrar aqui, ó. Aqui, ó, chave 12L, tá? Então vamos lá. Eu vou ter que largar o celular aqui um pouquinho e aí depois eu volto. Aqui, ó. Então você dá mais uns 3 ou 4 voltas, você já folgou. Aí você vai ter acesso aqui a um outro parafuso aqui, desse outro lado de cá aqui. Ver se consigo mostrar pra você aqui, ó. Olha aqui o parafuso aqui, ó.
Aqui o parafuso, tá vendo? É outro parafuso 12 também, ó. Você acessa ele lá, folga ele e aí você vai poder mexer. Ó, para você ter acesso aqui, ó, a esse parafuso, você não vai conseguir com a chave L, porque é muito apertado. Então você vai pegar uma chave 12 aqui, ó, combinada aqui, ó, boca e estria. Aí você tem acesso ao parafuso com mais facilidade. Você pode usar uma chave soquete também, que eu acho que vai dar um apoio maior no meio aqui, ó. 12. Essa você vai conseguir. Eu consegui mesmo foi com a chave de catraca, tá? E aí você consegue fazer um movimento curto aqui. E pronto, você já... É só folgar para que a bomba se sinta solta aqui, ó. Olha que movimento que ele faz aqui, tá vendo? Vou tentar mostrar aqui para você aqui. Aqui, ó. Ela já folgou, ela correu para frente aqui um pouco e a correia, olha só, folgadona. Aí você já pode tirar aqui a correia aqui, ó. Agora vamos ver como é que vai ser, meu irmão. É para tirar aqui do lugar, hein? Pelo que eu tô vendo aqui. Caraca, eu vou tirar as correias do alternador. É um saco, cara, mexer nessas correias. Tem que entrar lá debaixo do caminhão e folgar o alternador. E aí você tira as correias do alternador e depois tira essa correia aqui. Vamos lá. Pessoal, tá escurecendo rápido. Tá ficando meio escuro aqui pra nós. Bom, eu já folguei aqui as correias do alternador. E agora eu vou começar a movimentar aqui a correia do... que a gente vai trocar. Só um minutinho. Tem que dar uma volta aqui por trás aqui da ventoinha. Ó. Já passei por trás aqui. E agora eu vou dar uma volta aqui nessas correias. Pronto. Agora eu vou lá embaixo de novo colocar as correias do alternador. Pessoal, bom, já coloquei a correia aqui, ó. Correia nova. E vocês me perdoem, cara, eu perdi um dos vídeos. Eu não sei o que aconteceu com o celular. Eu perdi um dos vídeos, então a sequência da finalização foi quebrada, tá? Mas eu quero reconstituir aqui para vocês terem um entendimento do que foi feito. É o seguinte, essa correia aqui, ó, para ela poder entrar ou sair, ela tem que passar aqui pela ventoinha, tá? Você tem que colocar ela aqui por cima aqui, ó. Coloca ela aqui por cima e ela passa por trás da ventoinha e depois ela cai para cá, passa por essas polias e depois desce para essa aqui, entendeu? Com as polias do alternador fora, tá ok? Dá para ver ali as polias do alternador. E para você fazer isso, você tem que ir lá embaixo do carro e folgar. São 3 parafusos, tá, que sustentam e apertam o alternador. Um é o parafuso grande principal que prende o corpo lá do alternador, né? Que você usa uma chave 14 para folgar esse parafuso e a porca, né, no caso. E você tem mais 2 parafusos 12
Um prende aqui, ó, embaixo, porque infelizmente eu acho que eu não vou conseguir mostrar. O alternador, ele tem uma peça vazada, tipo para você fazer a regulagem justamente da posição que ele vai estar, para você poder apertar a correia, tá? Você folga esse parafuso e aí você tem como movimentar o alternador e assim você folga ou aperta as correias. Então, para você tirar ou colocar a correia da bomba, você tem que folgar o alternador e você retira as correias da polia do alternador. E lá embaixo também a polia do virabrequim, né? Do eixo de manivelas, como você queira. E aí você passa a correia. Não é muito complicado não. Para mim o mais complicado é você folgar esse alternador. A parte de cima aqui é tranquilo, vai de boa. Então tá, ó, já tá terminado aqui. Eu vou ligar aqui o motor só para vocês darem uma olhadinha como é que ficou aqui, ó. Pessoal, troquei a correia, tô tranquilo, que agora eu tô com uma correia nova, não vai me dar dor de cabeça na rua, na estrada. Eu vou dar por encerrado esse trabalho aqui. Quero agradecer a todos vocês que assistiram o nosso vídeo. Cara, se esse vídeo acrescentou alguma coisa aí na sua vida, se melhorou o seu conhecimento, se aumentou o seu conhecimento, então você dá um joinha aí, você dá um like, tá bom? E compartilha esse nosso canal aí. Eu quero fazer esse canal crescer. Cara, eu tento produzir mais vídeos, fazer mais manutenções, mas eu preciso que as coisas aconteçam, principalmente do lado financeiro, né? Comprar peça. Eu estou tentando ver se eu faço parceria com loja de autopeça, para ver se eu consigo adquirir pelo menos as peças para eu poder fazer as manutenções. Eu pretendo fazer a troca dos amortecedores traseiros, pretendo colocar a válvula equalizadora, né? Ou estabilizadora, não sei, lá do freio traseiro lá. E fazer um monte de coisa, cara. Eu só preciso que as condições estejam favoráveis para que isso aconteça, tá bom? Então, você pode fazer o seguinte, você pode dar uma força aí para nós, compartilha esse vídeo aí com seus parentes e amigos aí, pede pro pessoal se inscrever no nosso canal. Eu percebo que a quantidade de pessoas que veem o seu vídeo é mais do dobro das pessoas que estão inscritas no canal. Então, cara, se você puder, inscreve no canal aí, aperta o sininho aí e tal, para você poder receber novas notificações de novos vídeos. E eu quero ver se eu mantenho aí uma promessa de pelo menos um vídeo na semana, tá bom? Eu quero que vocês adquiram esse conhecimento e vocês possam, né, se interessar por essa parte da mecânica. E quem é proprietário aqui do HR possa fazer os seus pequenos reparos aí, tá bom? Um grande abraço aí, fica na paz.